Casa do Silvio Santos. Tá vindo aí atender a gente agora. Vem, Mel, conhecer o Silvio? Meu celular não liga. Não tá ligando. He's here, man. Cool, dog. Olá. Olá. Que legal. É não. Eu moro em Porto São Lúcio. Onde é isso? Ah, é aqui no Flávio. Oi, seu Silvio. Tudo bom? Tá, ah, poxa, aquele obrigado, é meu namorado, ele é americano. Você, Anthony! Atenção do Brasil, é isso? Eu moro aqui, os meus pais moram no Brasil e eles vêm me visitar. Em que lugar do Brasil que você mora? Minas Gerais. Minas Gerais, okay, sul de Minas. Vamos juntar. Depois aqui, eu vou tirar uma com o senhor também, hein? Não, vamos lá. Fazer. Vai. Mais vem um, não, mais vem um. Aqui. Vai. Vai lá também, mãe, vai lá. Vai lá. Eu tô tremenda. Deus. Mais uma só. Deus. Agora é minha vez de tirar com ele. Anthony, é uma rapidinha. Can you take a picture, please? Anthony. Ele vai tirar. Vem, filha. Quanto quiser, à vontade. Aí. Say cheese. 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 Okay. Quem mais? Eu, Silvio. Como é que vocês descobriram aqui a casa? Vocês viram aonde? Ixi. Onde vocês viram? Ah, meu pai, que a vida inteira tentando contato. Só que no Brasil eu sou policial. E eu sei a dificuldade de encontrar você lá. Entendi. Até questão de segurança. Tá. Aí eu, como eu tô visitando ela, eu pesquisei na internet. Tá. Falei, ah, ele tá mora. Tá filmando? Tá filmando. Vamos lá. Tem como tirar uma foto minha? Sim. Tem na hora, cara? Eu tava bem na hora, tava esperando, não tava não. É da onde? É do Brasil de onde? Sou de São Paulo. Vai. Pode falar com ele, eu vou fazer um vídeo seu com ele. Eu não? Sim, eu já tirei a foto, agora tirar você tá fazendo vou tirar uma selfie, vou tirar uma selfie. Ah, okay. Isso, ah, a gente tirar selfie, então. É, tirar uma selfie. Caramba, que da hora. Vamos ver. Você é o? Fernando. Vai lá, Fernando. Aí deu. Deixa aqui, deixa eu tirar uma selfie, para o vídeo. Deixa eu tirar uma...